Boas pessoal, aqui é o Raiz e sejam bem-vindos a mais um vídeo de GTA V. Hoje o vídeo que vos trago é o 36º episódio da série Pinturas Mod, pois é, mais um mês, mais uma pintura. E como no final deste mês vai ser o lançamento de um dos jogos mais antecipados de 2018 e por sua vez um novo grande jogo da Rockstar ao fim de 5 anos de GTA V, eu decidi fazer uma homenagem a esse grande jogo que aí vem e trazer uma cor mod que tenha tudo a ver com o Red Dead Redemption 2. E é por isso que a pintura deste episódio se vai chamar Red Dead, precisamente por ser um vermelho escuro, bem ao estilo do jogo, dando aquele ar de vermelho sangue. Esta pintura não é possível fazer diretamente na Los Angeles Customs, já que tem um RGB modificado. Para vocês conseguirem esta pintura, têm que alterar o RGB de comando no Social Club, ou então pertencer a uma das duas cruzes do canal, que são elas a Stance Nation Portugal ou os Portugal Outlaws, já que esta cor vai estar disponível até ao final do mês em ambas as cruzes. De qualquer maneira, eu deixo sempre os links a explicar tudo na descrição desta série. Mas vamos lá passar então ao que interessa e mostrar-vos esta pintura. Para isso basta entrar na Los Angeles Customs, ir às pinturas e na cor principal e na secundária vocês vão colocar então a cor de comando. Isto obviamente depois de já terem alterado o RGB de comando. E como vocês podem ver, fica um vermelho bem escuro. Agora falta apenas o toque final, que é no perolado colocar o vermelho taurino. E está feito, manos. Aqui fica o verdadeiro Red Dead. Como depois vão poder ver por vocês próprios, este vermelho é bem diferente de todos os outros que estão na Los Angeles Customs. Por fim, fiquem com o habitual mini showcase, onde vocês vão poder ver a pintura mais ao pormenor. Por hoje é tudo. Daqui foi o Raiz, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem o like, deixem o comentário. Subscrevam o canal se não subscreveram. Partilhem com os vossos amigos. E até ao próximo vídeo. Over and out.